Olha o filho do Leandro fazendo homenagem ao pai. Onde ele estiver, ele há de estar em um bom lugar. Tá ouvindo você? Não aprendi a dizer adeus. Não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos teus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer. Só um silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor. E apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão. São aves de verão, se tens que me deixar. Olha o tio! Que seja então feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir. Vocês dois, vai. Vocês são mais jovens, segura aí porque tá bravo pra ele aqui. Bom, galera, cantando a galera, vamos lá. A galera canta em homenagem ao Leonardo. O Brasil canta em homenagem ao Leandro de Leonardo. Olha aí. Vocês ouvem o público que canta hoje, olha aí. Os meninos estão conseguindo aguentar, bicho. Hã? Respira fundo. Dá um copo d'água pro Leonardo. E o velho tá em forma, bicho. Aqui, ó. O Thiago tá aguentando firme aqui. Pedrão. Mas eles estavam. Na hora que teu pai falou, tá difícil pra eles, viu? É? É, não tá fácil mesmo. Dá um copo d'água, a Fabiana trazendo aí pra você. Vai dar um susto no fígado. Nessa hora você não tá acostumado a tomar água. Tem só água mesmo pra dar um susto no teu fígado. Olha aí, tá vendo? Viu? Meteu uma água e fiz assim. Já deu um arrepio, pô. Meu, você tava se preparando. Você falou pra mim uma porrada de vez. Você tava se preparando pro lançamento desses dois penteiros aqui. Eu, meu, e aí? Pensei que eu estava preparado, mas... Volta toda uma história, deve ser um negócio terrível na tua cabeça. Volta todo um filme, né? Difícil. Aí voltando. Vendo ali as imagens do passado, eu e meu irmão, aí é uma retrospectiva que a gente mostrou, e especialmente que para nós, a gente que tá aqui, eu que geralmente seguro tudo aqui, arquivo confidencial, tudo é muito difícil, porque afinal de contas eles começaram praticamente esse programa, né, para todo o Brasil, e tem uma história, então eu já tive com eles fora daqui também, conhece. E realmente é lógico que, por mais que você queira brincar, queira disfarçar, segurar, é muito difícil. E os dois aqui estavam firmes, segurando legal. Agora, Pedrão, segura o velho aí também.